E a Receita Federal divulga as novas regras para a declaração do Imposto de Renda, que começa no próximo dia 15. Em Minas Gerais, mais de 4 milhões de contribuintes estão obrigados a acertar as contas com o Leão. A partir do próximo dia 15 de março, todos aqueles que receberam rendimentos tributáveis acima de R$ 30.639,90 em 2023, precisam de declarar o Imposto de Renda. O prazo segue até o dia 31 de maio. Para esse ano, novas regras foram divulgadas pela Receita Federal. O auditor fiscal da Receita Federal, Murilo Xavier, detalha as mudanças. Algumas regras mudaram, principalmente com relação ao valor, valores de rendimento que esse contribuinte oferiu em 2023. Antes a gente tinha um valor de 28 mil e pouco, agora a gente tem um valor de R$ 30.639. O contribuinte teve esse rendimento durante um ano, ele é obrigado a realizar a sua declaração. Caso ele tenha tido posse ou propriedade de bens e direitos acima de R$ 800 mil no ano passado. Outras mudanças também advieram de uma lei do ano passado que trata de bens e investimentos fora do país. Tá? Então, se o contribuinte ele tem alguma offshore, alguma propriedade fora, investimentos fora do país, ele também deverá fazer a sua declaração conforme a nova lei que foi publicada no ano passado. Quem envia a declaração mais cedo recebe a restituição primeiro. Por outro lado, se houver atrasos na entrega, o contribuinte paga a multa. Prazo inicial da entrega das declarações começa no próximo dia 15 e vai até 31 de maio. Importante os contribuintes durante esse período já organizar os seus documentos para preencher a declaração com as informações mais corretas possível. Quanto antes ele entrega a declaração, mais rápido ele recebe a sua restituição. Contribuinte que ele entrega a sua declaração em atraso ou deixa de entregar, ele está sujeito a uma multa. Essa multa ela vai de 1% do valor do tributo devido até 20% do valor do tributo devido. Tem um valor mínimo de R$ 165. O site da Receita Federal está passando por reformulações para que as declarações sejam feitas de forma mais simples, inclusive com a criação de um robô para ajudar os contribuintes a saberem quem está obrigado ou não a declarar o Imposto de Renda em 2024. A ajuda será oferecida a partir do próximo dia 15. Repórter Vanusa Rezende.